É, a Delano tem opções lindas de dormitórios, cozinhas planejadas para você. E essa é uma loja exclusiva Home Factory, né, Fábio? Exatamente. A única exclusiva Delano em toda a Redondeza, Moema e Ibirapuera. Facilitando o pagamento para você em 10 vezes, com um projeto personalizado, aproveitando cada cantinho da sua casa. Com certeza. Tudo em computador para você ver. Aproveite, eles estão com preços ótimos. Toda a linha Delano, com as novidades do mercado, os lançamentos você vai conhecer de pertinho aqui na Home Factory, Avenida Ibirapuera, 3263. O telefone é o 5041-0246. Home Factory.